Voltamos com aquele grande programa televisionado. É o ex-detento. Cara, esse aqui eu tenho uma ligeira vantagem porque minha família inteira já foi presa. Nós somos aqueles caras e hoje tentaremos descobrir quem é o ex-detento. 5 participantes, 4 impostores. Meu pai! Tá louco? Tô brincando. Ou não, não sei. E apenas um que teve problema com a justiça. Será que conseguimos acertar? Vem descobrir. Cara, mas é ex-detento o quê? Tipo, é ex-detento o quê? Ex-detento, tipo, pai, um dia fui pego com baseado, me levaram, fiquei na delegacia. Não, não quero isso. Eu quero gente que puxou cadeia. 157, 155, latrocínio, estelionato. Eu quero cadeia de verdade. Eu não quero ai. Porra. Estamos aqui direto de Bangu 2. Opa. Direto de CDP de Guarulhos, Congonhas, Guaianazes. Fala comigo. Franco da Rocha, tô falando que eu conheço, velho. Tem certeza que tá vendo? Tem um pai que tá em algum desses aí que eu falei. Boa tarde. O famoso crime cibernético. Esse aqui não foi preso. Esse aqui foi preso com criptomoeda, velho. Esse aqui, por isso que eu falei, eu quero crime. Eu quero crime de verdade. Eu não quero jogo do bicho. Ah, para aí, meu. Calma que vem coisa aí. Que isso, cara? Pô, que isso? É, nunca falou que foi preso? Eu? Já te chamou atenção alguma coisa? Cara, a gente toma cerveja junto. Cara, o que o Ian tá fazendo aqui, cara? Ian? Alguma... Sério? Uhum. Será que ele foi preso nesse meio tempo ainda? Não é um assunto pra se falar tomando uma cerveja. Cara, então... Pô, é super normal você tá tomando... Quando você tá tomando cerveja, é o momento perfeito pra você revelar se já foi preso, na verdade. Tem história pra ser contada. Tem uma palpada na cabeça. Pô, rapaziada, pra começar então, por favor, apresente nome, idade e conta brevemente do delito cometido. Meu nome é Diego Climas, tenho 27 anos. O pior que olhando de perto aqui, ele tem uma cara que já puxou uma cadeia assim, viu? Ele tem cara já que... Mas ele tem um cara do preso que fazia os eletrônicos na prisão, né? Então ele ligava a TV, ele arrumava o chuveiro. Ele era um preso do bem. Uma manifestação em 2018, ano de... Ah, olha lá, mano. Ser preso porque... Ah, eu tava lá a favor das árvores. Ah, velho. Porra, mano. Que bosta, velho. Pelo amor de Deus. Se tiver, eu não... Eu vou ficar puto, velho. Eu quero gente que assalta. Eu quero gente com arma de fogo na mão, velho. Então, eu tava numa manifestação em Niterói contra a reitoria da UF, que eu era estudante da UF. E tive um pequeno inimizade com um policial. Eu chamo de brucutu do cordão dourado. Saiu na mão com o policial. Não. Se eu tivesse caído na mão com o policial, eu não estaria com essa carinha aqui, né? O Diego, então, manifestação... Isso não é nem ser preso. Já descarto. Isso aí é uma pessoa detida. Pô, achei fraco, tá? Você, querido? Meu nome é João, tenho 24 anos. Tá. Só João? João e Óleo. Mas é só João que é mais fácil, João, né? Óleo? Biscoito? Tá vendo aí como é que é complicado? 163 com 28. E é? Vandalismo, eu tava com um bagulhinho comigo lá na hora e... Ah, mano. O maluco veio bem preparado. Vandalismo, velho. É preso de pichar muro. Também não gosto, é fraco. Não me traz aquela emoção de namorar um bandido que vai assaltar a Caixa Econômica Federal. Ai, eu vou sair no jornal. Ih, ele, Bonnie Clyde. Não é legal, é tudo... Mano, código penal, os cacete. Forte, forte candidato. Tava saindo de uma festa, tava doidão. E aí tem um túnel novo lá em Niterói. Acabei arrancando uma placa lá e a viatura passou na hora, né? O famoso lugar. Preso por arrancar placa, velho. Gente, eu já cometi... Quer dizer, eu não cometi nada, mas... Por exemplo, supostamente... Eu já roubei V3. Eu já cometi assalto na infância. Roubei um boliviano de bicicleta, coitado. Boliviano, meu Deus do céu, velho. Nossa, eu me arrependo muito. Eu tinha 12 anos, me arrependo. Mas entendeu? Eu quero ver coisas assim criminosas mesmo. Flagrante e o delito da placa, foi isso? Porque ele me revistou, né? Cara, tem que estar fazendo. É o curioso, né? É. Essa turma toda, só você foi preso? Tinha dinheiro pra pagar a fiança, né? Os outros foram juntos. Pro porquinho. Fraco. Você parece o Ben Solo, que me dá vontade de eliminar já. Não gostei. Chico, agora é a tua vez de perguntar pro teu amigo. É, o cara é teu amigo, pô. Não, o que aconteceu? Meu nome é Ian, tenho 29 anos, fui preso há 10 anos por desacato à autoridade. Eu basicamente chamei ele pra porra. Ah, fraco também, mas meu pai já rodou nesse aí também. Meu pai uma vez saiu na briga, discussão com uma mulher no ônibus, xingando ela, xingando ele, xingando ela. Ela era policial, se fuder. Já foi preso também. Isso aí da cadeia mesmo. Minha família tem muita gente presa, então eu tenho noção em todos os artigos que você me passar. De 155 a 171, né? Erionato, tenho todos. Era um P2. Na hora que ele veio pra porrada, ele começou a chamar a polícia e os caras me prenderam, tá ligado? O cara jogou o super trunfo, tu ficou fudido. Falei, cara.
Eu vim pra Mocha, eu vim tudo. Caralho. Você, querido? Fala, rapaziada, boa noite. Meu nome é Matheus, tenho 28 anos, sou de Niterói. O Matheus foi preso. Eu não preciso falar mais nada. A calma da voz dele é uma calma, já que já fez até costura, artesanato, fez sabão em pedra pra vender. Ele já foi preso, claramente. Deixa eu só puxar o crime aqui pra ver. Eu também fui preso em 2015. Não, é foda que foi quando falou Niterói, Rio de Janeiro, que eu falei isso, né? Não é por isso, velho. Ah, velho, cara, que merda, cara. Porra, lá no YouTube os caras enchem meu saco e falam: Bruno, toda vez que aparece Rio de Janeiro, você fica falando da gente. A gente não é assim. Eu falo: cara, é que são coincidências da vida, cara. Mas vamos ver, galera do Rio de Janeiro. Eu amo vocês, porra, para com isso. Fiz porque saí no trabalho, achei uma munição 9mm na rua, quase em frente ao meu trabalho. Peguei munição inteira, não era projétil disparado. Acabei esquecendo na mochila de tirar, né? 3 meses depois fui no fórum pra assinar um documento que eu tinha que ir lá assinar de outra parada, nada a ver com crime. Eu não sei se algum de vocês já foram no fórum, mas quando entra... Muito ruim. Clima de morte no fórum, horrível ir no fórum. Muito ruim. Tem o raio-x, tá ligado? Tipo, aeroporto. Botei a mochila, tava lá a cápsula na mochila 3 meses depois. E, enfim, rodei, fui preso. Flagrante? E aí tu é preso direto? Só por causa da... porque a cápsula é de 9mm, crime inafiançável. Se isso for verdade mesmo, mano, burrice também, né? Ficar três... Caralho, você vai ser preso por causa de uma bala na mochila no fórum, que você achou. É foda, né, velho? Os caras falam: o que você tá com essa bala aqui? Você não tem revólver, você não tem nada. Você achou? Achou meu peru, porra, tá louco? É mesmo com essa na mochila. Bizarro isso. Fala aí, chefão. Tudo bem, meu amigo? Sou o Marcelo. Marcelo. E essa blusa de quem já foi preso, Marcelo? 52 anos, hoje em dia eu sou representante comercial, ressocializado, e eu fui detido furto mediante fraude, cartão clonado. Agora você tá falando minha língua! Não é minha língua, é cartão clonado, deixa claro aqui. Mas veio um crime, agora veio um crime. A 7, Marcelão. Atirava onda nas festas, né? Só baldão. Pioneiro do Urubu do Pix. Bom, gente, alguém gostou de alguma coisa específica pra já puxar pra algum individual? Cara, se tivesse que julgar agora, pelos crimes apresentados, é bem possível que seja algum dos moleques aí que esse crime bunda que eles fizeram. Mas se fosse pra trazer veracidade e peso pra história, não tem dúvida. Cara, temos bons personagens aqui, hein? Eu gostei que cada um tem a sua própria e não chegou a batida da pensão, né? Eu achei que ia ter algum pensionista aqui. Tem um devedor. Devedor de pensão, eu achei que ia ter. Um militão saindo de trás da curtida. Tô brincando. Passei perto também. O outro crime te salvou. As épocas distintas. Ou o Marcelão é 7 até hoje, ou ele realmente foi um 7-1 da vida dele. Papo reto. Papo reto. Mas enfim. Não, um 5-5. 7-1 é quando você... Vamos condenar pelo crime errado, né? Um 5-5. Vamos lá, agora aula de crime pra você. Deixa eu ver se tem um óculos aqui pra dar aula. Vamos lá, galera. Na aula de hoje, vou passar pra vocês aqui um resuminho sobre os crimes brasileiros, tá bom? Vou começar aqui pelo 171, né? 171 é o famoso estelionato. O que é 171? Você, por exemplo, falar: nossa, investe nessa criptomoeda aqui, vai bombar. A pessoa investe, você compra uma passagem pro Bahia e vai embora. Muito lucrativo, pouco índice de ser pego, porque você foge logo em seguida. Pouca chance de raiva, porque você não matou ninguém, só roubou. Que é ruim também, né? Se for parar pra pensar, mas a pessoa não quer te matar. Às vezes quer, né? Você roubou muito, quer. Temos também 155, que é um furto qualificado. O que é um furto? Um furto é quando você rouba. Aí você fala: nossa, Bruno, mas eu não tenho arma pra fazer esse furto. Você não precisa. Você precisa apenas da sua perícia como um gatuno, onde você vai passar sua mão leve, assim, no bolso de alguém e tirar uma carteira. 155, você não precisa de revólver, calibre 38. 157, agora você tá armado. Aí tem 121. Que é homicídio, esse aí é ruim. Você acha que pesa nas leis da terra e do céu também, que você vai pra um brau você matar alguém. Tem 129, que é lesão corporal, você dá um murro na cara de alguém, a pessoa fala: não gostei. Pode fazer uma denúncia pra você, isso aí também é um crime. 133, que é abandono de incapaz. Eu não sei o que é incapaz. Eu acho que eu sou incapaz. Será que minha mãe deve responder? Eu não sei. Que? Tem como pagar a pensão com cartão clonado? Nunca clonei cartão, nunca devi pensar, irmão. Você não responde: tem. Ganhei a vida com isso, pô. Cara, e assim, dito isso, eu fiquei interessado em fazer com esse cartão clonado. Qual foi? Desenvolve um pouco mais a história. Em 95, eu sempre fui comerciante. Caramba, você clonava cartão em 95? Caraca, da hora, hein? A gente flutua ali, né? Entre o certo e o errado e... É... Nessa época, deixa eu explicar rapidamente. Era uma loja lá no North Shop, então já tinha uma galera lá e tal. Então a gente tinha um pessoal que trazia cartão clonado dos hotéis. Uhum. E a gente brincava lá no shopping. House, o amigo rio. Cara, é que cartão clonado, ele é muito tentador. Vamos ser sinceros aqui, não existe lei. Eu não estou incentivando. É tipo você gastar um dinheiro que não é seu, velho. É tipo você ter um pai. É, tipo, é muito tentador o cartão clonado. Você fala assim: Não é. Fala assim, não é. A verdade é essa. A gente brincava lá no chão. O Salão já chega muito forte, assim. Um dos caras que eu vejo que tem mais potencial. Mano, sei lá, ele me pareceu uma tranquilidade de quem já viveu essa porra. É. Salão.
carisma, Marcelo. Você era um comprador, então. Vou explicar pra vocês que vocês são um pouco bem mais jovens que eu. Vi nem tanto. Eu não tinha tanta tecnologia na época como tem hoje. Ô, tempo perfeito. Bom, hein? Ô! Só uma passada! Você chegava com cartão, a mulher olhava no livrinho, não tá no livrinho. Pum! Vai que vai. O bagulho mais caro que tu comprou foi um carro? Não, bicicleta. Caraca, não tinha. É tipo um livrinho de banimento, será? O cara pegava o livro assim, ó, esse aqui não tá banido, não. Dali. Será que era isso? Mas do lucro todo deu pra juntar e fazer um Santana na época. Opa, carro. Legal. Na época, é, era. Maluco, filho, anda pra cacetão hoje. Marcelão, pra mim, a história tá convincente até então, porém, cara... Se não tiver, deixa ele aí, né? É gênio. Porém, eu fiquei um pouco inculcado com esse lance do amigo ter sido detido só por conta da bala. A pessoa pode ser presa porque ela tinha uma cápsula de... Não, acho que pior que poder pode, viu? Eu acho que dá merda mesmo, porque arma de fogo aqui no Brasil é bem, bem intenso mesmo. Só que, tipo assim, não vale comprar essa história. Eu prefiro... Mesmo que for mentira o cara do cartão clonado, eu prefiro ir com ele até a final agora, velho. Porque essas histórias são muito bunda, velho. Bala dentro da mochila. É porque assim, não é que ele tem uma cápsula de bala na mochila. Ele tá entrando no fórum, né, viado? É. Eu tenho dificuldade de achar que foi por causa de uma? Tenho, mas eu consigo. Tipo, dá pra acreditar. Dá, tá, é legal. Dá pra acreditar. Perfeito. Mas uma coisa curiosa. Ele falou que é inafiançável. E ele falou que em 3 dias tava em casa. Como é que você saiu? Pô, tinha 18, 19 anos na época. E aí, como ele falou, você portar, não dá com uma bala, sem ter uma arma nem nada, não dá nada, tá ligado? Você entrar num fórum onde tem juiz, promotor. O B.O. acho que foi esse, né? O B.O. foi ele entrar lá porque, por exemplo, dá pra categorizar isso aí até como uma tentativa de homicídio, né? Pode parecer que o cara tava entrando pra fazer um bagulho ali, né? Mesmo não tendo encontrado a arma. Mas e aí, vai saber essa arma ele tá levando pra alguém, essa bala tá levando pra algum policial de lá matar alguém com essa bala. E aí essa bala não vai estar no registro do... É, as possibilidades são muitas. Delegado, advogado. Pode matar alguém, você pode cometer, tá ligado? Cometer uma... Boa história. E aí eu fiquei 3 dias porque quando você supostamente é preso, você tem 24 horas pra ficar dentro de uma delegacia. Qualquer lugar do Brasil, qualquer cidade. Passou disso, você tem que ser conduzido pro presídio. De um furtivo assassino. Exatamente. Quando eu fui preso, tava com a camisa daquele restaurante Hard Rock, tá ligado? Uhum. Branco. Então a gente tem que levar o lado social também. Eu falei, rapaziada, nunca fui preso, não tenho passagem. Trabalhava de carteira assinada. Estudo em escola particular, tava no terceiro ano me formando. Os caras puxaram tudo. Caralho, mano, na moral, você ser branco e ter dinheiro, mano, é tipo você ser um personagem que vem já upado, né, velho? É muito roubado. Porque eu troco ideia com meus amigos é preto e falo assim, mano, se fosse comigo esses bagulho, tá fudido, velho. Tudo. Viram que bateram tudo, tá ligado? Vou fazer só uma perguntinha antes, cara. Porque assim, qual que é a tua profissão, mano? Eu sou agente de defesa ambiental. Tem nada com advocacia na tua vida? Nada de direito. Você nunca estudou nada isso aí? Não, absolutamente. Tu aprendeu essa parada só porque tu foi preso mesmo? Só por causa disso, exato. Matheus, desculpa a gente interromper. Ele é bem calmo, né? A gente esqueceu de perguntar uma coisa que eu não sei se você explicou, passou batido. Tu não é advogado, certo? Você não tem nenhuma relação com a advocacia. Nenhum. Caraca, tu foi fazendo fórum. Processei a empresa de telefonia na época, cancelaram a minha conta, eu tinha uma conta com ele. Eu liguei pedindo pra reativar a conta. Que ano foi isso? Desculpa a pergunta, porque, tipo assim, dependendo do ano, qualquer processinho desses aí de empresa telefônica você faz online. Quando reativaram cobrando tipo 30, 40 reais a mais, me lembro na época. Sua história tá muito bem contada, mas eu tenho certeza que quando tu escutou do Marcelo clonando o cartão, passando o cartão pra lá e pra cá, comprando o Santana. Já tá dizendo que a tua história, a minha é verídica. Acho que vocês vão ter uma dificuldade grande. Porque essa daqui é sacanagem. Cara, vou te falar um negócio. De tudo aqui, o mais esquisito até agora é essa pose aqui. Foi assim que eu fiquei na cela. Cara, o cara fica igual meu cachorro, cagando, velho. O Mike fica igualzinho esse cara. Por que ele tá com a perninha assim? Não sou nem muito de ficar falando da pose dos outros, mas, pô, esse pezinho dobrado que tu fez, em pé ainda, tá muito esquisito, hein, irmão. Parecia um Playmobil, sei lá, paradão. E fala uma parada, Diegão. O que aconteceu exatamente nessa manifestação? Você foi muito direto pra, né, ser mais genérico, agora eu quero mais detalhes. A gente tinha recebido uma emenda parlamentar. Irmão, você não foi preso, mano. Você tem mó cara de que peida na farofa. Você não foi preso, você é cagão, cara de cagão, velho. Nem na manifestação você tava. Você tem medo de tomar uma cacetada de borracha, você não foi. Tá, de R$1 milhão. A gente quem? A UF. Você trabalha na UF? Não, era aluno. Aluno de quê? Psicologia. Uma emenda de R$1 milhão, e a gente queria destinar esse dinheiro pra construção de um bandejão. Se a gente não fizesse isso até novembro, o dinheiro ia voltar pra União. E aí, primeiro dia... O que é UF? É particular? É pública? O que é UF, chat? É federal, né? Universidade Federal, UF. Acho que é isso, né? Federal. Em outubro, a gente fez essa movimentação em Niterói, em frente à reitoria. Só que nesse período, o clima tava tenso, assim, dentro da UF, nas ruas. A gente fez a concentração Graguatá e a gente foi andando até Icaraí, onde tem a reitoria. E chegando lá, já tinham polícias. E aí, nessa, a gente ficou, né, frente a... Ah, não deu. Não gosto. Tô cansado já. Ai, me deu pneumonia. Eu não quero mais ouvir. À frente com os polícias pra tentar entrar na reitoria, porque eles estavam destruindo um lugar público, né? Eu tô mais ou menos aqui e minha amiga tá nessa distância aí onde vocês estão. Perfeito. Ela deixa o cartaz dela cair e ela pega de uma maneira muito brusca. Ela faz assim e levanta. Quando ela faz isso, o PM que tá na frente, ele pegou o braço dela. Só, cara, nessa hora... Ficou vermelho.
Inclusive, fica a dica pra você que foi abordado pela polícia. A melhor maneira de você ser abordado é quando você, por exemplo, ele fala assim: cidadão, documento. O legal de você entregar, que geralmente a polícia gosta de entregar assim, ó. Tá aqui minha CNH. Eles gostam dessa brincadeira da surpresa. Então, se você quiser fazer um dia, você pega aqui e fala onde? Tá aqui minha CNH. Eles, mano, o pessoal racha o bico na hora, velho. Mira a tua cara. Não sei que foi essa? Foi um tipo de coragem que eu não tenho. E aí eu fui direto pra cima. Só que quando eu tava indo pra cima, eu tropecei. Pra cima do policial, dando um murro no cara. Tem numa pedrinha aí, bati de peito. E eu tava tipo assim, cara, o que eu acabei de fazer? Eu tentei forçar, não fiquei assim, tá ligado? aí nessa hora rola esse momento assim de 2 segundos. Ele fica me olhando com uma cara tipo assim, o que eu vou fazer com esse filho da puta? Ele olha pro lado e tem outro policial que parecia o Matias do 02, do Tropa de Elite. Era igualzinho, óculos e tal. Eles fizeram um tipo de gesto assim, aí nessa hora eu olhei. E pra minha amiga, que ela tava tipo assim, o que tu fez? Eu tô olhando pra ela, ele me puxa assim, vira um boneco. E aí ele coloca o gema. Desculpa, perdão. Como que foi que você virou? Peraí. Eu tô olhando pra ela, ele... Como que foi que ele puxou você? Ele me puxa assim, vira um boneco. Ó. E aí ele... Olha o Juliano... Meu Deus, Juliano Flores caminhou pra ele poder correr. Não, não tem cabimento isso aqui. Não foi ele, ponto. Ele já tá eliminado. Por mim, já tirava agora. Coloca o gema. O Matias continua, mas ele e um outro policial que tava no outro canto saem e me levam pra viatura. Direto. Dá uma palavra. Direto. E isso depois, conversando com o pessoal da militância, me parecia que era um tipo de estratégia pra desmobilizar. Entendi. Ele viu quem tava ali mais agitado. O pessoal que tava ali teve que sair pra me procurar. Pagou a conta, né, irmão? Essa é a grande verdade. Eu paguei a conta. Cara, a história do que o Diego tá contando, ela acontece, né? Mas assim, será que aconteceu com o Diego? Confesso que até então ele não tá me passando muita credibilidade, não. Zero, Chico, zero. Você me passa mais que ele. Eu não tô falando que você não deveria passar. Nunca falei isso. Mas tô falando que você me passa. Mesmo com os acertos e os erros, né? Todo mundo também erra. Todo mundo acerta também, mas todo mundo também erra. Conta um negócio, meu camarada. Fala comigo. Tu faz grafite? Não, mano, não faço grafite. Naquela época ali, 2019, a rapaziada tava numa moda. Esse cara aqui tem uma cara de topeira. Mano, se ele cometeu um crime, realmente foi muito bagulho sem querer. Não era nem pra ter esse vídeo de detentos. Roubou uma placa. É tipo eu ser preso roubando um urso da Disney lá que eu roubei, supostamente. Ficar fazendo festinha em bar. Vai levar não sei o que, vai estar regadão, todo mundo, pá. Pô, já pensei, pô, vou levar uma de galo, para aniversário do amigo. O que é de galo pra galera que não... Pô, R$50? Tem mesmo que falar essa parada aqui. A galera entendeu o que é o de galo, o que é de galo? Mas de galo. Aí, galo de R$50, no Rio de Janeiro aqui conhecido, R$50. Ele fala de galo é porque há valores tabelados da cannabis, o valor vai decrescendo, né? Então a de galo talvez seja a mais forte. É, mas isso foi o que eu ouvi dizer da minha tia. E assim, a minha pergunta é, como é que ele te prendeu? Porque a gente saiu lá da festinha no barco e eu levei umas paradas da festa também. A gente ia pra casa de outro camarada lá na zona oceânica da cidade, tá ligado? A gente ia passar o túnel ali, porque a festa foi em Jurujuba. E aí, pô, já tava muito calibrado, tava, pô, bebendo as paradas no túnel, fazendo maior grita. Ah, mereceu ser preso. Isso aqui é muito... Ah, a vida é uma festa. Tá achando o quê? Tá no musical? No Moulin Rouge, garoto? Faria, mó algazarra, caraca. Algazarra? Aí quem que fala algazarra, velho? Aquela placa amarelinha, tá ligado? Quilômetros que mostra no túnel. Aí eu falei, pô, vou levar essa casa. Por que não, né? Aí eu tentei a primeira. Não consegui quebrar a placa. Eu não consegui levá-la pra casa. Quebrei. Uma merda que tu fez, cara. Aí eu continuei ali, pô, eu vou tentar tirar a outra. Aí todo mundo, vai, tira, que não sei o quê. Aquela adrenalina ali. Não sabe. Foi assim que eu nunca consegui chegar em Curitiba, porque não tinha a placa que eu precisava encontrar na estrada. Porque essa marmota tirou a placa fumando maconha. Não, tudo bem. Perdão, tô estressado hoje. Perdão, tô trocando remédio. Vambora. Tá, eu quebrou. Na terceira, fui lá, arranquei, saiu, quebrou aquelas lateraisinhas que fica presa ali no parafusinho, tá. Que o bagulho acho que é de pressão, não tô muito ligado no que é, não. Na hora que eu fiz isso, todo mundo... Aí parou a... Por isso que eu falo às vezes que eu acho que eu sou velho. Porque eu não me identifico com os jovens. Eu nunca arranquei uma placa e fiquei... Yeah! Rafa Moreira, mano. Fez assim, naquela mureta. Parou o quê? A Blaze, pô. A cara do freio da Blaze. Carro de polícia, irmão. Aí ele falou, parou. Quando falou isso, eu que, pô, tomava todinho da minha avó quando a gente dormiu quando era criança, falei, perdi, então é isso aí, fiquei na moral. Só que os moleques quiseram broncar, teve um que puxou o telefone. Eu tenho uma dúvida. Falou que foi preso no artigo 16328. Isso é um artigo só? 163 e 28. O 163 é o quê? É vandalismo, propriamente dito. Cara, porte de droga. Ele quebrou uma placa de trânsito. Isso é vandalismo. Esse é vandalismo, então... Ao invés de fora, eles pediram outro nome. Não, não é possível. Mano, ele deve ter pegado uns caras que estavam muito puto nesse dia. Pra você ser preso por vandalismo e por porte de droga, velho. Porte de droga, quando você assina como usuário, é esse artigo aí? Ou é coisa diferente você assinar como usuário? Porque dependendo, talvez eu...
Então, aparentemente, só tem ex-presidiário que nunca foi pra um presídio. É, então, caralho, quem que fez a curadoria dessa? Finalmente alguém falou que eu tô querendo. Cara, cadê a galera da cadeia que puxou um CDP de Guarulhos, né? Galera que depois de um tempo foi pro semiaberto, aí ali tinha saidinha, pá, via família. Cara, cadê os real presos, cara? A verdadeira cadeia? Não tem aqui, cara. Então, eu queria só continuar aqui, porra, fazer a última pergunta. Porque ele não foi, né? Só pra confirmar. João, foi pra delegacia. Cara, o que aconteceu? Eu cheguei pra delegacia, aí eu fiquei no porquinho, já tava de noite já, porque a festa tinha rolado o dia inteiro. O porquinho pro leigo? É a cela que tem lá dentro da delegacia, mas... Caralho, não sabia disso não. Chegou nesse momento, e como você sai? 10 horas da manhã, eu tinha que sair de lá pagando a fiança, a delegada estipulou em 4 mil reais, só que tipo, eu não tinha 4 mil reais, porque eu fui o único que foi pego com flagrante de droga. Você não me passa a verdade, irmão. Você não me passa a verdade, velho. O mais perto que chegou numa cadeia foi no GTA, mano. Você não me passa a verdade. De forma alguma, nunca. E eu era o mais velho de todo mundo ali. Eu não tive como pagar, meu pai falou, ah, mano, fora esse tu fez minha... Eu fiquei lá uma semana. Depois teve audiência e tal, e eu consegui reverter a minha pena pra um ano de serviço comunitário no CRAS. Que CRAS? CRAS é tipo uma unidade... Fraco de palavras, fraco de história. Social. É onde faz Bolsa Família. Mas alguém chegou a ser transferido pra um presídio, de fato? Como Bangu, alguma coisa assim? Não? O único aqui é o João, então. Nem você, Marcelo? Não, não. Deu pra resolver na... Na conversa resolve. Cara, tudo. Cara, você clonou um cartão e você resolveu na conversa? Caralho, peraí. Agora eu não sei se eu tô com você mais. Ô, Marcelão, agora eu não sei se eu seguro mais a bronca aqui te defender, não. Você não foi preso clonando cartão? É, Marcelo. É, e alguns cartões. Do que você não, saiu... A advogada resolveu essa parte. Eu tenho uma dúvida pro Ian. Tu falou que quase saiu na mão com a polícia, mas o que motivou isso? Não, eu tenho um certo problema com álcool, né? Eu bebo, tem. Eu acho que eu sou super nome. Sacanagem, brincadeira. Sexta-feira de carnaval, eu tava voltando com uns amigos meus e a minha namorada. Eu tava indo pra casa e sempre tem uma Kombi, tinha uma Kombi lá, que era tipo um podrão de japonês. E era em frente a um rio. Então a galera... Podrão de japonês? Caraca, isso aqui é foda pra quem gosta de japonês. Eu não gosto de comida japonesa, mas isso aqui é da hora, viu? Ela chegou, pegou a fila. Enquanto isso, tava com vontade de mijar, né, bebendo. Fui ali no rio e fui mijar. Nisso que eu fui mijar, tava até com um amigo meu. Aí a gente começou a ouvir alguém falando com a gente. Aí eu olhei pra trás, tinha um cara de 3 metros e começou a falar um monte de só que eu... Tipo o quê? Não, ele falou, pô, para de mijar aí. Eu falei, como assim? Ele, pô, cheio de família aqui, comendo e tal. Aí o cara começou a vir pra cima, entrou uma galera, vai separar ali no meio. Aí ele puxou o radinho e aí ele começou. Eu falei, pô, o cara tá de miguear, né? Mas eu falei, pô, tu chama o radinho ou tu entra na porrada. Só que qual é a parada? Que eu falei que é a injustiça. Que eu falei, primeiro, a covardia, né? O cara veio pra mão comigo e chamou a polícia. Eu falei, pô, é um outro. Ian, papo reto, essa história que me conta. Ah, pelo amor de Deus, que historinha. Papo estranho. Primeiro, se o cara tá paisando, ele vai estar com o rádio da polícia com ele? Tipo, num fim de semana, tá ligado? Fim de semana, ele ali, tipo, comendo um sushi, voltando da balada com os amigos dele, o cara tá com o rádio da polícia. Mijando na rua, do lado de famílias, com crianças. Tu mereceu a dura, mano. Falta de educação dessa, parceiro. É, parceiro. E a grande verdade é o seguinte. Ouviu, mas mesmo assim, eu acho que não é verdade. O cara da polícia não ia meter esse esculacho aí do nada, tipo... O cara vai se enfiar no bagulho quando for mais... Pensa que tá com cachaça na cabeça, né, velho? Porque, tipo assim, sempre que nós vamos falar de polícia, existe a polícia, ok, e a polícia louca, doidão. Tipo, o cara que é policial tem uns caras que é doidão, porque eles têm uma arma, eles têm poder, eles acham que eles são superman. Né? Então, tipo assim, eles podem achar que meter o louco assim numa situação nada a ver. Realmente, pode ter. É, tem que decidir. Eu tenho teu voto? Eu tenho meu voto. Você tem seu voto? Eu vou deixar vocês, porque eu não tenho primeiro. Uma história bem contada, mas acho que uma história de quem não viveu, de quem só viu. Eu acho que, Diego, essa história pode ser real, mas eu acho que você viu algum amigo seu passando por isso e não foi você, tá ligado? Então, por isso, meu voto é em você, irmão. Que eu... Fraquíssimo, concordo. Vambora. Já mandei embora. Não acreditei muito nessa história do Ian, não, mano. Eu tô votando nele agora, de verdade. Ah, mano, ó, vou ser sincero, os três primeiros não são, mano. Tipo, só se for, mas mesmo assim. Eu ia falar, não merecia estar aí, mas é que, tipo assim, eu tô falando merecer como se ser preso fosse um mérito, né? Tipo, cara, você não merecia ter sido preso, porque isso aí é muita coisa pra você. Só que, tipo, esses crimes bosta aí que os três falou que cometeu, velho, é um crime muito merda, mano. Você é meu trampo. É, de fato, assim, acho que dá pra acreditar como não dá pra acreditar em absolutamente todas as histórias. Exato. Até agora. Nenhuma, pra mim, pelo menos, foi um bagulho definidor. Mas eu acho que eu tô com feeling, e pode ser um feeling de merda. Eu acho que o Diego, ele, porra, teve uma história ruim com esse cara, ele pode ter sido um grosso, um babaca, alguma coisa assim. Mas é, eu acho que o Diego foi preso por causa disso. Eu acho. Dois votos no Diego, um no Ian. Alvinho, é com você. Cara, eu acho a história do Ian... Cara, então meu segundo voto é na marmota ali do segundo. Aquele cara ali não me passa credibilidade nenhuma. Historinha de, tipo assim, de jovem que ainda não viu que é adulto, velho. Tipo, mano, roubar a placa, 16 anos, velho. Quem rouba a placa com 25 anos, velho? Então eu vou ficar com ele no meu voto. 2-2, Chico... Porra, eu vou votar no 9mm, mano. Eu acho que até tem pé e cabeça. Mas eu acho que, assim, ele não usaria essa camisa mostarda, por exemplo. Eu não
pode roubar e usar o mesmo visual do Zeca Pagodinho. É, basicamente, Marcel, você decide o Diego e, ó. Tira cara, o Diego. Eu vou tirar... Tira o Diegão. Eu vou tirar a história do Diego, mano. É, pô, tira Diegão. O Diego, tira o Diego, porra. Essa parada de manifestação. Diegão, assim, mano, eu acho que essa história é de alguém perto de você, mas não sua. Essa sua cara, ela tá me destruindo. Olha essa cara dele de filha da puta, velho. Tem que ter muita coragem pra ir pra cima de um policial. Primeiro que você apanha no mano a mano. Segundo que ele pode te dar um tiro, velho. Ele não tem cara que tomaria um tiro, assim, de bobeira. Por dentro, porque você tá quase me dizendo que eu sou errado, tá, né? Tá quase a história do jornal. É. Valeu, Diegão. Você não convenceu, Diegão, mas obrigado pela participação. Eu adoro que eu falo como se eu estivesse participando, né? Mas até que eu não tenho amigo, né? Então eu uso a internet pra me aproximar. Marcelão, eu quero entender uma coisa de você. Tu foi preso, que ano que tu entrou no Xilindró? Não, não fui preso. Fui conduzido à delegacia e passei uma noite lá só. Foi em 95. E como isso aconteceu? Você foi pego em flagrante? Não, eu tava realmente no meu trabalho. E tipo assim, o que que tu sentiu quando chegou? Mas estranho isso aí, rolou uma investigação a ponto de te pegarem no seu trabalho e você só passou uma noite lá? Isso aí me deixa um pouco suspeito agora, tá? Ô maluco lá, meu irmão. Vergonha. Geral olhando, né? Pegou mal pra caralho. Marcelo, me permita fazer uma pergunta pra você, que é o seguinte. Me parece que você tinha um certo sucesso no seu negócio. E você falou que foi preso e quando o policial te abordou pra te prender, ele já sabiam muitas coisas sobre o seu negócio. Tipo, como funcionava, algumas coisas assim, certo? Você diz do meu... É porque o policial clonava com ele. Tô brincando. Polícia, pera lá. Trabalho mesmo? Digo da com todo respeito, da falcatrua. Porque o que aconteceu? Acho que alguém lá no hotel, lá que conseguiu ver essa situação, né? Da aquisição, né? Dos cartões. E aí, quando chegou lá, tinha porrada de coisa errada. Isso que me deixou um pouco curioso, porque você é um cara que fez certo dinheiro com esse esquema. A polícia pegou você com informações do esquema e tu só... E você só passou uma noite? Só ficou uma noite preso? Tipo assim, cara, teu advogado é p*** pra caralho. É, porque achei tinha estranho. Dinheiro, né? Aí com dinheiro fica tudo mais fácil. Entendi. Aí tu meio que, né, conseguiu por essas vias aí de... É, o meu irmão e tal. Cara, eu achei que se ele tivesse mandado o papo que ele ficou um tempinho na cadeia mesmo, ele tinha, mano, facilmente chegado na final. Porque, tipo, eu não desconfiaria. Ele tem uma cara de que já foi preso, velho. Ele não tem uma cara desse cabelo de louco dele aí, do macaco louco. Tá parecendo um maluco. Todo mundo conhece alguém ali e tal. Tipo assim, você deu a entender que isso é uma coisa de família? Não. Ele queria... Não, o negócio legal. Ele tinha um trampo legal. Ah, tinha um trampo legal, entendi. Então, tu é o errado da família. Sua família inteira clonava cartão, sim, desde as épocas dos rupestres, né? O que acontece? Tinha acesso às máquinas, então o pessoal me procurava, né? Eu não achou que ele era o Vitor Corleone? Eu achei que ele era muito mais mafioso do que parecia também, não parecia? O bagulho é pique máfia, pô. Sei lá, irmão. Marcelo, tu... Eu achei que ele era o Pablo Escobar da Visa. Tinha rival, não? Não, nessa época, não. Só parceiro, né? Tem cartão pra todo mundo. Então, trabalho honesto era comércio de quê? Roupa pra plus size. E ninguém nunca... Plus size em 95? Agora você pegou um ponto aqui, viu? Pô, não tem plus size em 2024, velho? Você não vê roupa pra gordo, porra? É uma merda, você não encontra. 95 nem tinha, não tinha isso aí ainda, mano. Passou esse cartão lá na tua loja também, não? É, também já tinha. Também tô na volta também. A máquina aceitava bem, né? Na volta também. Naquela época o pessoal usava muito cheque, né, cara? Naquela época era mais fácil essas coisas, hoje em dia tá mais difícil. Eu tenho a pergunta pro João, né? Acho que você, entre todos, foi o que teve a experiência realmente dentro de um presídio, né? Mais ou menos, né, cara? A cela do... Ah, vai, marmota. Fala da cadeia que você pegou. Você teve que ir pra ala da igreja porque você tava sentindo uma grande ameaça. Fala, para, garoto, para! Primário, ela não é tipo uma cela igual tu vê na televisão, assim, sabe? É só uma galera que, pô, roubou uma moto, tava dando de carro bicho na pista. Também tinha outros lá que tinha carregado um negocinho assim pra poder utilizar no dia a dia. Só rapaziada coisas mais coisa leves. Light, é. Tipo assim, não aconteceu nada de bizarro lá dentro, por exemplo. Não, mano, não. Eu joguei baralho pra caralho. Que a única coisa que tinha pra fazer. Suequinha, pô. É. Tu fumaria maconha por R$1.000? Por 10? Centavos? Fumaria essa c... Mano, eu não entendi, velho. Ele ficou em delegacia ou foi preso? Porque quando você vai preso, eu acho que não tem essa de réu primário. Você vai pra cadeia, mano. Voltou papinho. A falar com seus amigos, João? Tipo assim, ninguém pagou tua fiança, ninguém deu uma moral, ninguém fez nada. Qual foi, mano? E eu era o mais velho, então a galera... Meu filho tá andando com isso. É ele que tá fazendo essas paradas aí pro meu filho. Ô, João, R$2 ou uma abordagem surpresa? O termo brilhosa te remete a alguma coisa? Brilhosa? Que parada é essa, não, mano? Ah,
Ator, esse garoto é ator. O que é isso? Explica aí. Qual é o bagulho da marmitinha, pô? É a fogueira da marmita, pô. Ah. Pô, isso aí, onde, só aí onde tu foi, né? Eu quero um pouco do teu relato de Bangu, cara. Eu quero teu relato de Bangu 4. Tipo assim, beleza, você não ficou na cela dos caras malvadão, fudido, os bandidão mal. Tu ficou na cela de caras que cometeram, como você mesmo falou, delitos mais leves. Pô, eu quero entender, por exemplo, pô, foi tua chegada num ônibus assim, quando tu entrou andando pelos corredores? Não. Ônibus? Que ônibus, cara? Vai de ônibus? Vai de ônibus, não. Hoje você acha que é de CPTM que os caras vão pra cadeia? Não, olhar da... não, mano. Foi no Camburão. Tá, beleza. Mas é tipo olhar... No ônibus. Cara, indo saindo da cadeia, indo pro Hopi Hari. Ah, da galera que tava na cela. Acho que é uma experiência maneira. Deve ser mesmo. Tipo assim, não tem uma cela da tua frente. Só do lado, tá ligado? Tipo assim, eu só tinha contato com a galera que tinha aqui. Eu até ouvi os outros... Tinha gente que conversava da minha cela com a cela do outro lado. Mas eu não tinha contato com ninguém, não. Aí, ó, cadê o banho de sol? Que isso? Cadê essa? Já mentiu. Mano, toda cadeia tem banho de sol, cara. A menos que você esteja no regime fechado. Que é o fechado, quando você faz uma merda dentro da cadeia, entendeu? Tipo, por exemplo, você pede pra sua mãe vir te visitar e pede pra trazer um Moto G na periquita. Se for pega sua mãe lá, tá fechado. Aí é um lugar que você fica isolado. Mas na cadeia tem o horário do banho de sol, mano. É obrigatório. Os caras têm que tomar sol. Aí tem o horário que abre, todo mundo sai pra fora, fica no sol duas horinhas, uma horinha ali, joga uma bola, troca uma ideia e depois volta. Esse cara aqui também tem. Solitária? Então, mas isso aqui não é solitária, pô. Ele não tá pra ir solitária. Pessoas na sua sala, mais ou menos? Acho que eram umas 12. Cabia legal ou era uma sala pequena? Pô, mano, era Bangu. Vamos ver a cama. Será que ele fala da cama? Cama de cadeia é enfileadinha assim, ó. Mano, é tipo um beliche pra 8 pessoas. Ah, ó, o chat tá falando aqui que ele foi, que ele tava na delegacia. Então ele não foi preso. É, delegacia realmente eu nunca fui. Nunca fui em prisão de delegacia. Aí eu não sei, isso aí é muito leve. Era da Suzana von Christoph pra frente, a galera que eu visitava. Não era desse nível aqui. Era setembro. Você acha que tava maneiro? Acho que não. Não tava. Eu tivesse chutado, faria aqui não. Duas pessoas e quantos metros quadrados a cela, mais ou menos? Assim, dava pra deitar todo mundo de noite, mas às vezes uma cabecinha encostava no pé do outro. Você é pequenininho desse jeito ainda? É, pois é. Você pode ver que eu tenho uma estatura um pouco alta, né? Foi um pouco complexo me adaptar ali. Eu dei uma surtada, talvez, ali na primeira semana, porque como eu falei também... Chutasse a cabeça de alguém dava merda. É, entendeu? Porque eu não sei. Vai que o cara, ele... Mano, delegacia acho que nem tem cela pra tanta gente assim. Tem, velho? Pra ficar preso em delegacia? Delegacia não é pra ficar uma noite, só duas? Tem. Nunca bati nem no meu cachorro se ele fizesse alguma coisa. Eu adoro animais. Eu nunca fiz nada. Oxi, nunca bati... Era pra ter batido? Oxi, que louco! Esse moleque é louco, velho. Rotina. Rotina do presídio. Dia, como é que é? Acordei no presídio. Eu acordava tarde porque eu tenho sono pesado até hoje. Pô, mas... Ah, para com isso, irmão! Acordava tarde na cadeia. Que cadeia? Você acha que você tá onde, caralho? No filme da Netflix, Orange is the New Black, porra. A gente acordava com lá. Com 12 no quarto? Então, a rapaziada dá porrada lá, mas eu não levantava, não. Ficava dormindo. Como também era novo assim, ninguém clicava comigo, não. Eu ficava lá o dia inteiro conversando com a rapaziada, tipo assim, ah, tu fez o quê? Onde é que você estudou? Geral de colégio público, tá ligado? Aí a gente conversava, normal. Tinha rapaziada de Belfort Roxo, de Nova Iguaçu. Eu era o único de Niterói que tava na cela. Tinha o café da manhã. O café da manhã era, tipo assim, um pão com café. Café sem nada, só o pão com café no café. É sinistro, tá? Caraca, aquele pão duro ou aquele pão... Não, o pão até que era novinho, assim, só que não tinha nada, era só o pão. Uma manteiguinha pra dar um sabor, zero. Ok, tu acha que ia ter manteiguinha lá, velho? Não, manteiguinha não, tá louco, mas pode dormir até mais tarde, que não dá nada. Você pode dormir até 2 da tarde, daí você acorda e joga um League of Legends, né? E fala, ô, põe um crédito pra mim que acabou meu 4G, policial. Eita, você de novo. Tô te testando. Tu que teve lá, não fui eu? Não tinha não, mano. Era só o pão. Almoço. Às vezes ele vinha azedo, às vezes não. Ah, eu vou ter que fazer uma pergunta assim, mais alfinetadinha, tá? E... banheiro, né? Fala disso não. Fala você aí, todo banheiro. Cagar na frente dos outros é difícil, mano. Muito difícil. E rolava de dentro. Isso aí deve ser uma merda mesmo. Mas é que nem eu falei, eu já fui em cadeia, tem o banheiro. Tem o banheiro lá que eles separam com a cortininha, né? Nunca precisei cagar lá, graças a Deus, naquele buraco. Era um buraco, sua bosta caía, sei lá, num umbral. Não sei pra onde que ia a bosta das pessoas naquele lugar. Em cela fechadinha deve ser difícil cagar mesmo na frente dos outros, viu? Em geral. É, mano, porque o nego vai olhar pra onde? Pra parede? Cara, ali a posição de limpar o c... tu ficava vulnerávelzaço. Pô, mano. Você poderia... Não. Pô, aqui é foda que se você for treinado, você... Pô, é uma merda isso. Como que vocês limpam o cu? Eu limpava o cu antigamente no jeito que ia ser horrível se eu fosse preso. Porque eu limpava em pé. Eu levantava, aí eu fazia assim, abria a banda e fazia assim, ó. Eu ficava tipo assim, ó, meio que curvado. Agora eu limpo sentado, velho. E agora tem muito mais privacidade agora, tá ligado? Agora eu conseguiria ser preso facilmente, mano. Mas nessa época eu ia sofrer, viu? Ia abrir o cu na frente de todo mundo, mano. É horrível. Se você abusar demais, você poderia demonstrar a posição que
que você usava o banheiro lá? Por que isso? Uma assim, pessoa aqui foi pra presídio. Como é que é o bagulho? Tipo assim, tinha parada aqui, espaçamente falando. Espaçamente. Tá. Vou fazer aqui com a minha espia, com o meu pé, ó, assim. Aí tinha as bordas. E aqui tinha um buraco. Era quadrado? Era redondo? Não, mano. Era no formato bonitinho, pelo menos. Tinha delegacia, não tinha privada. É possível, mano. Caralho, pior que parece não ter mesmo não, viu? Pô, mas os banheiros de delegacia parece ser, tipo, diferente, tá ligado? O que ele tá contando aqui. Eu não vou mostrar as imagens que eu acabei de ver um puta de um cocô aqui, horrível, velho. Quem só botava a bunda no frio? Não tinha nada, não. Não, não, não é. Pode encostar a bunda em lugar nenhum, cara. Você pega doença. Ah, cagava assim? É, pô, de cócoras. Ele limpava o toba na frente de geral. Tem um buraco no chão, Marcel. Tem um buraco no chão, é um buraco no chão. Tinha que limpar a bunda na frente geral? Tinha um maluco que... Não era delegacia, então tá errado. Cadeia tem banheiro, velho. Não, cadeia tem... Pelo menos todos que eu frequentei tinha banheiro. Tipo, não é o banheiro, assim, a suíte master, que sempre tem um espelho pra você ver como que tá o seu visual. Até tinha aquele espelhinho laranja. Aquele espelhinho laranja. Mas tem uma cortininha pra você cagar ali. E é do lado do buraco, mano. Caralho. João, se rola um teste agora pra saber se tu usou ou não substâncias ilícitas hoje, tu passa? Pô, se pegar pelo cabelo, talvez. Agora na unha não passa, não. Posso trazer o Matheus aqui? O Matheus, o Chico trouxe ele na última votação. Ainda não desceu a história dele, porque ele fala que é um crime inafiançável. Foi pego em flagrante dentro do fórum. E eles olham pra ele e falam, beleza, você tá livre. Pô, mas você não acha tipo assim, que isso é um bagulho que ele estudou e é verdade, tá ligado? Tipo, isso realmente pode ser um crime inafiançável. Eu não falaria, senão era perfeito, assim, maluco. Mas se é um crime inafiançável, você vai ter que esperar o julgamento. Cara, eu acho muito mais fácil você ser preso roubando uma placa do que você entrando com uma bala solta num fórum. Apesar que o da bala é pior, na real, velho. Você tem encontrado uma bala de um revólver no seu... Nossa. No seu delito... Não sei quanto tempo você pode... Na cadeia, tá ligado? Só que eu acho que tem um tempo que você tem que ter liberdade. Você não pode ficar na cadeia até que julgue alguma coisa. Eu acho que tem uma parada dessa. A partir de X tempo, você deve te livrar, porque você não pode ficar lá o dia inteiro. Não, então, exatamente. Livre eu não fui. Tanto que na hora que o cara viu, eu tava preso, tá ligado? Tanto que ele me encaminhou direto pra... Um dia, né? Não, fiquei 3 dias e 2 noites. Na delegacia. No jangueirinho. Na cela. Quer dizer, não exatamente na cela, só pra dormir. Quando ele me encaminhou pra delegacia, chegou lá a delegada de plantão, começou a me sufocar, tá ligado? Eu tava 100% tranquilo, porque eu sabia que não tinha nada. Nunca tinha nenhuma passagem, meu irmão. Nada. Falei, cara, não tenho nada. Isso daí tava na minha mochila, porque eu achei no chão há 2, 3 meses atrás. Nunca tinha visto. Esqueci de tirar da mochila, de jogar fora. Vim aqui no fórum pra pegar um documento pra assinar. E aí ela foi, saiu pra consultar. É porque é meio óbvio, mano. Tipo assim, quem que vai ser o otário que comete crime que leva uma bala na mochila? Tipo, aí a gente entra no fator de o cara ter sido muito burro e ele fazia assalto e esqueceu lá. Mas do outro partido, você fala assim, cara, mas se eu fosse assim, você acha que você ia descuidar desse ponto de ir no fórum assinar outro bagulho que não tem nada a ver com isso, que eu tô processando uma empresa de telefonia? Quem que troca tiro que processa Tim, velho. Vamos lá, já puxei tudo, que não sei o quê. Metendo 7, porque eu sabia que não tinha nada. Fala logo a real. Eu falei, pô, não tem nada pra falar. Aí te levaram como? De Camburão também? Qual não, foi? 2 policiais que estavam de plantão, não me algemaram. Tem necessidade de eu te algemar? Eu falei, não, pô, não tem, não vou dar o pinote, tá ligado? É porque assim, mano, não sei se vocês concordam comigo, tá ligado? Mas, cara, pra mim até agora, por exemplo, né? Uma análise geral, assim, mano, pra mim a história do João, tipo assim, eu acredito em tudo. Cara, pra mano. Aí pode deixar pra gente tentar definir afinal o João e Marcelo eu e os gosto. Dois podem eliminar. E aí, que é o João mesmo? Matheus, pra mim, pô, a história não desce nem fudeu. Meu coração tem esse lugar. Pô, eu acho que o policial não ia usar, dar esse trabalho todo pra prender o maluco que chamou ele pra porrada. Eu acho que ele só ia meter a porrada em você, com todo respeito. De graça. Ainda mais que ele tava com um amigo, tá ligado? Pra que ele vai chamar um camburão, esperar? Não, eu tava com um amigo meu. Beleza, de qualquer forma... É, isso aí eu acho provável mesmo. Se arranjar confusão, o cara chama a polícia. Mas, tipo assim, o que o cara tá fazendo com o rádio da polícia num rolê aleatório que ele tá curtindo também? Não estaria pronto pra uma abordagem ali do nada virar o Batman? Eu acho que essa história pode fazer sentido, claro, mas eu acho que é difícil e eu não vou acreditar nela. E o Matheus, mano, é mais forte que o do Ian. Eu acho que o Matheus é muito roteirão, mano. Mas eu acho que... Sabe o que eu acho que pode ser? Eu acho que pode acontecer isso com o Matheus, só que eu acho que ele não foi preso. Eu acho que ele talvez possa passou ser levado pra delegacia e prestado depoimento e saiu. Eu não apoio, não, essa eliminação dupla, mano. Eu também acho que eu também não, mano. As duas pontas têm histórias mais fortes. Eu tô com vocês nessa. Pra mim, nenhum dos dois passa confiança. Double elimination? Ó, minha mãe acabou de mandar informação, que provavelmente veio do meu pai. Delegacia não tem privada, CDPI presídio tem privada. Dona Cláudia mandou informação aqui, direto da família. A galera tá querendo eliminar o Ian e o Matheus, né? Eu não concordo muito, mas vou seguir com o grupo. Eu acredito no meu grupo. Eu acho que vocês vão ser voto vencido aqui, mas assim, eu acredito que se alguém é pego com uma bala dentro de um fórum, deve ser enquadrado igual é com uma arma. Deve ter esse mesmo poder. Mas as outras duas histórias, João e Marcelão do cartão, estão fortes. Então é isso, se né? vocês todos forem, eu tô com vocês. Todos fomos então Ianzão, Matheus. Cara, a eliminação dupla é simples, gente. Estamos acertando toda hora, irmão. Já tô cansado de acertar e agora quis dar uma dificultadinha, a gente achou legal e interessante e fizemos. Se der errado, deu também, não vai dar. E aí, mano? Tamo junto. Eu acho que é isso também. Aí.
Valeu, hein, rapaziada. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Cara, pra ser sincero, eu acho que ainda o Matheus foi injustiçado, tá? Porque é uma bala no fórum. É um motivo pra você ser preso, velho. Não, mas beleza. Eles quiseram ficar com o menino que rouba a placa. Tudo bem. Parece título de filme da Netflix que ganhou o Oscar, né? O menino que rouba placas. Cara, então, Marcelão, seguinte. Bom, você já falou tudo sobre clonagem e tudo mais. Cara, eu queria entender. Explica pra gente como é que foi o processo disso acontecer. Tipo assim, como é que funcionava essa parada, né? Ah, pô, isso aqui é interessante, viu? Isso aqui só pra gente aprendizado. Só pra nunca fazer, né? Agora eu quero saber como é que funcionava. Funcionava assim, apareceu lá um amigo do amigo que tinha essa captação de cartões no hotel ali na São Conrado, Copacabana. E o cara começou a chegar com os cartões. E como nessa época não tinha esse lance de tanta... Segurança digital. Segurança, exatamente. Eu acho que o esquema, ele não fazia clonagem, ele fazia lavagem do dinheiro. Eu acho que era assim, o cara chegava... Isso aí, então, inclusive, a família também tem... Não vou entrar nesse quesito, porque esse é um pouco mais recente, esse aí não prescreveu ainda. Eu acho que o que ele fazia era lavar o dinheiro. Tipo assim, por exemplo, ele pegava o cartão, ia no shopping com o cartão e lavava o dinheiro, pegava em dinheiro, entendeu? Eu acho que era isso. Então era esse livrinho, cara. E até determinado volume, valor, não precisava ligar pra pedir autorização. Então era só olhar no livrinho, olhou no livrinho, passou, foi. Só que vinham, sei lá, 40 cartões, 30. E era só cartão gringo, só internacional. Na época não era uma coisa tão... Esses cartões chegavam através desse cara, certo? Esse cara clonava e eles limpavam o dinheiro, né? Cara, eu vou te fazer uma pergunta. Ele roubava esses cartões, é isso? De algum jeito eles ludibriavam. Os gringos lá no hotel, os caras não sei como, no bar, na noite, não sei aonde, os caras davam um cartão até os caras reconhecerem e já foi. Então era tipo assim, era na moda antiga mesmo, era o cartão físico. Moda antiga, na maquininha, acho que você já viu. Que isso. É velho. É. E aí o que acontece? Pro comerciante, pro lojista, se não tava naquele livrinho lá de bloqueio, até a data tal, olhou, tá abaixo do limite, mesmo que o cara lá tivesse cancelado o cartão, o comerciante recebia, lógico. Mano, faz muito sentido isso aqui, velho. Mas o que não faz sentido é ele não ter sido preso, mano. Um dia na delegacia por ter passado um monte de cartão clonado, velho. Pô, isso aqui é papo de crime de pegar 20 anos, 10 anos, né não? Pô, depois fui descredenciado de uma bandeira, depois da outra, deu uma merda. Faz muito sentido, porque eu lembro quando meu pai me dava o cartão às vezes pra comprar alguma coisa e não tinha senha, não tinha nada, era só passar. Era só e assinava. Não tinha máquina de cartão em 95? Ué, eles passavam o cartão na bunda? Um negócio lá, pai. Você passava e às vezes precisava assinar ou não. Como eu perdi os credenciamentos, né? O cara falou, pô, irmão, tá dando muito azar aí, né? Tá, pai, deu ruim. Começamos a ver os amigos em volta e no final... Meu Deus, fez um esquema, quadrilha. Falou sobre passava até carro. Você... Não. Depois que junto, não é que passava um carro. De tanta... Né? Foi vai acumulando, não é uma vez. Você vendia aqui, vendia ali, se você tinha passado. Aí tinha um amigo lá que tinha uma loja de bicicleta fora do shopping. A gente ia lá, mandava montar as bicicletas. Aí vendia a bicicleta, aí... A bicicleta foi a compra mais cara, que você falou. É, eram as bicicletas caras, cara. Que bike é caro pra caramba, viu? Eu nem sei andar direito, mas eu sei que as bicicletas de... Eu já roubei a bicicleta. Eu e o Adalto, meu amigo. Uma bicicleta que era o pneu fininho, nós roubamos. Aí depois o Adalto foi lá e falou que foi eu que tinha roubado sozinho. Montava a bicicleta lá, eu nem sabia. Era mais pra pegar a bicicleta e vender. Era fácil. Na época era mais fácil. E como é que tu começou no... É contravenção? Não, é. É aquele negócio de shopping, né? Qual é o segurança? A segurança falou comigo, ó, Marcelo, tem um amigo aí e tal, tá precisando passar um cartão lá e tal. Eu falei, irmão, não, tu vai gostar, metade é teu e tal. Olha! Nossa, era festa. Pô, assim, vocês têm alguma certeza já, tipo, na cabeça de vocês? Não, eu tenho pra caralho. Eu tenho, mano, na minha cabeça também, mano. É porque é foda, né? Ele pode inventar várias paradas sobre como foi Bangu, porque a gente não tem a menor ideia de como é que foi, né? O relato, Maciça, o relato do João é muito bom. Eu acho que dá pra acreditar tranquilamente. Eu acho péssimo o relato do João. Cagar no buraco, no... Não, tem privada. Tela que não olha pro lado, não sai nunca da cela, não tem banho de sol, não tem nada. Totalmente fictício. Inclusive, hoje, agora, tipo assim, tem que votar agora, talvez eu fosse com o João. Só que, tipo assim, eu acho que o crime mais crível é do Marcelo. É lógico. Porra, mano, tipo assim, cara, tu foi preso porque tu destruiu quatro placas de trânsito doidão. Uma semana em Bangu, tá ligado? Uma semana em Bangu porque tu destruiu quatro placas de trânsito doidão. Loucura. Dá pra acontecer, lógico que dá. Real, foram três, mas tudo bem. Não foi só a placa, né? Foi a placa e o flagrante. É, mano, o que foi sinistro na época. Não passa verdade com essa cara de marmota. Não passa. Como que vocês estão enganados por esse cara, velho? Ele tá bêbado, olha isso, o olho dele baixo, velho. Ele tá alcoolizado. O flagrante mesmo, que a bagulho era grande. Grande é só pra entender, ô, João. Quando... Não, se fosse uma talecada de... Ele tá preso como usuário, ele tá preso como tráfico, aí beleza. Porque você tava com bastante, né? Os caras não gostou de você, tava meio passe e foi pego com tráfico. Agora você foi pego com droga pra caralho, então, e foi... Ah...
Grama, vamos falar em grama. Grama. Se eu tivesse com a balança no precisão ali no bolso. Você. Desculpa, eu tava irmão. Tu vai saber olhando quanto. Devia ter um skin. Bastante coisa. Assim, é uma das final. É mais punk, uma das mano. Finais mais tensas que assim que a gente. Assim, porque a tranquilidade dele, eu acho que também tem a favor, com todo respeito ao senhor, a sua relação de idade também passa muita credibilidade também, a maneira que você tá, ela parece que tá muito relaxado e tal, etc. Né? Traz uma credibilidade. É, foi em 95 que aconteceu a parada, então ele não tá mais queimado com isso, ele já passou, já superou, ele conta com tranquilidade, até com bom humor, que ele clonava a carta pra comprar bicicleta. E, mano, eu me boto no lugar dele, eu tô... Quem aí nunca pensou em clonar um cartão pra comprar uma bicicleta e vender e ficar com metade do dinheiro? Todo mundo aqui já, não? Eu tô ressabiado com o Marcelão, porque assim, ele falou, sou reformado. E socializado. Isso é de quem já foi preso e ficou preso, e não quem foi libertado em um dia. É, isso aí é verdade também, peraí que pegou aqui, pera. Pra vida, irmão, pra vida. É, isso, tipo assim, ele tinha hábito. Pô, isso aqui é verdade. Quando você fala que você é ressocializado, você passa uma energia que você ficou preso um tempo, velho. Você puxou um ano. 2 anos, 3 anos, 10 anos. Agora, se dormir uma noite na cadeia, se for ressocializado, nem saiu da sociedade pra voltar, pô. Virtus clandestinos. E ele mudou. Essa é a ressocialização que ele tá falando, eu acho. Não, e tu viu esse pra vida que ele mandou agora? O que que tu sentiu quando tu foi preso? Quando o policial falou, tu vai ser preso. Que tu falou, cara, quando ele falou isso, pô, quase me caguei. Mas não veio vergonha, não veio nada, só medo. Vergonha? Pô, o maluco era grande. Eu sou grande, mas o maluco era grande pro lado, filho. Tu não conseguia nem sentir nada disso, né? Não, eu só tava assim, pô. Os moleques estão fazendo esse bagulho aqui. Vou entrar na porrada aqui de graça, não tô fazendo nada. Não faço a verdade. E ele tem a voz do Coragem, o Cão Selvagem. Percebi agora. Pelo amor de Deus, para com isso aí. Eu fiquei com muito medo, mano. Não tá fazendo nada? Como assim, mano? Fiquei com medo, mano. Eu moro lá em Niterói, no holofote ali, tá ligado? Todo mundo tem medo dessa parada. Eu acho que eu decretei o meu agora também, depois dessa... Pigizada? É lógico. Puxa aí. Quem é o ex-presidiário pra você? É o Carlãozinho, Marcelão. Pra mim é o Marcelão. Eu voto no Marcelo. Você? Meu voto também no Marcelão, 100%. Ainda faria uma amizade. Você, Beltrão? Eu voto no João. Ramon? Tá louco. Cara, eu voto no Marcelo. Alô, Alvinha. Eu voto no João. Vocês estão fazendo... Ó, vocês estão... Chico, não decepciona. Marcelão, eu sei o que você quer. Pô, eu vou pelo lúdico, irmão. Eu voto no Marcelo, brother. Boa, porra. O Chico, mano, é um cara que sabe das coisas, velho. Decidi? Cara, pra mim é o João, com certeza, mano. A gente vai ter que ter alguma parada aqui, mano. Ele me explicou tudo que eu poderia perguntar, assim, tá ligado? E mais, ele passou mais. Inclusive, ele me deu conhecimento de coisas que eu não sabia. Só que ele acabou de falar... Exatamente, coisas que você não sabia. Então quer dizer que se eu falar pra você que A é B e B é A, você vai saber. Eu não sabia. Não é ele, cara. Vocês estão querendo uma marapuca, velho. Vou apanhar por uma coisa que eu não tô fazendo, sendo que no começo ele falou que tava quebrando as placas. É lógico. Foi isso que ele quis dizer. Eu acho que ele quis dizer, tipo assim, eu fui junto com os moleques e só eu me f***. Eu acho que é essa a visão que ele quis passar ali. Eu acho que em construção de narrativa, a solidez pra mim do João, ela é impressionante. Você acha que uma pessoa ficou uma semana presa porque quebrou placa? A gente, tá ligado? Vai se arrepender, mas... Cara, assim, tipo, pô, na minha cabeça eu tenho certeza que é o João, mano. Tenho certeza que é o João, acho que eu tô disposto a ceder. É lógico que é o João. Não, é o Marcelo, tô ficando confuso, é o Marcelo. E eu tá junto com o time, mas eu tenho certeza que é o João. Essa pulga vai ficar atrás da minha orelha, com certeza. Eu vou com o meu time, vou confiar no meu time. Não, não tira o peso das tuas costas, não, irmão. Pra mim, não, então, não, eu vou votar no Marcelão, que é o ex-presidiário. Então, vambora! Eu tô empastando aqui, vambora, tô com vocês. Então, pra mim, Marcelão ganha como ex-presidiário. O Marcelo é aquele tio preso, velho, que todo mundo tem. Que difícil, mano. É isso, irmão. Tchau, João! Você não enganou. Ex-presidiário, por favor, dê um passo à frente. Ah! Mentira! Ah! Eu falei que a história dele era boa também, que era muito mais provável do que o cara que roubou placa. Por mim, ele não tinha saído naquela hora. Eu falei, eu abri a boca. Falei, mentira, mano. Falei, tudo, véio. Irmão. É, não necessariamente quando o cara tá só com uma munição, quer dizer que não é nada, tá ligado? Eu tá com 10 armas ou com uma munição... É igual. Eu falei. Foi você, né? Eu falei. É, foi você. Eu falei. Eu acredito nisso, coisa, mano. Eu falei, eu sabia, mano. João me tirou, safado. Eu sabia. Cara, na maconha... Eu quero saber o que que o Marcelo faz da vida de verdade, velho. Porque, mano, ele falou com uma tranquilidade que ele clonava cartões. Ele quase com uma seriedade, assim, com uma leveza aqui. Porra, eu falei, ele clona mesmo. Pô, tu falou. Pô, mas você... que história, se fudeu. Toa, mano. É, a história é bizarra. É história, assim, de filme. Tanto que muito amigo meu vai saber hoje, muito amigo meu próximo vai saber hoje por fazer disso aqui, tá ligado? Cara, é a coisa mais inacreditável que aconteceu na história do programa. Ele foi preso porque ele deixou uma bala de 9mm. Cara, mas qual que é a chance de você fazer isso, cara? Tipo, acho que era um bagulho tão idiota que ele mesmo não achou que ia ser preso por isso. Ele falou, mano, essa bala aí, ele nem... Não, gente, isso não existe. Isso não existe. Tá bom, cara, tá bom. É inacreditável, mano. Papo reto.
Não, e assim, momento que o pessoal de casa mais gosta agora. Diegão, irmão, e aí, cara? Tu viu no jornal isso e quis chegar aqui pra gente de maluco? Qual foi? Eu, de fato... Irmão, você é um pincher. Um pincher reconhece o outro. Da onde você arranjou isso? Estudei na UF, me formei em psicologia lá. Perfeito. Sou psicólogo, trabalho com isso. Só que nada dessa cena aconteceu, entendeu? Nunca fui pra Niterói pra protestar, nunca vi o como é que era o nome? Brucutu, cordão de ouro. Você inventou esse nome do nada? Tipo, inventei isso, fiquei sabendo que ia ter parada, fiquei inventando lá, sou ator também, então fiquei ali. Safado, roubando. Falando, velho, não era, velho, essa historinha aí, ele falou que foi pra cima do cara. Ele parece ser um cara mal pacífico, aquele cara que você fala pra ele, nossa, ele é tão do bem, né? Tão garoto, tão good vibe, né? João Zera. Cara, meu nome é João, eu estudo na UF também, faço filosofia e também sou músico, mas nossa eu... Nossa senhora. Ele entrou chapado já. Filosofia, músico. Ele tá muito louco. Essa história ele não inventou. Ele acha que aconteceu. Eu moro na favela a vida inteira, assim. Então eu sei falar que nem os favelados. E essas experiências podem dar, tipo assim, de alguma. Não, isso foi tirar tudo da minha bunda vindo pra cá. Até o cagador? É, pô, não, isso é verdade. Acontece mesmo. Só que eu sei disso e você não sabe. Foda! E ó. Cara, a história que vocês dão. Esse aí chapou, velho. Esse aqui foi NPC, velho. Tava acreditando, de fato aconteceu. No momento que chegou a viatura, que eu tava entrando, tava abaixando a cabeça, chegou meu pai. Ou seja, você quase foi um ex-presidiário. Quase. Se não fosse teu coroa ali... Papo ali de 20, 30 segundos ali, eu era. Pô, mas ela é inacreditável, cara. Quem é você? Quem é você? Eu sou vendedor, né, cara? E todo vendedor... Vendedor vendedor. Mas eu não duvido que ele puxou uma cadeia e não quis falar aqui não, viu? Pô, ele tem uma cara que já foi preso, esse cara aí, velho. Eu facilmente... Mas vendedor, ele é muito bom de fala. Né? O cara é desenrolado. Tem que saber vender uma história, vender um produto. Essa história é de algum conhecido seu ou só inventou tudo? É, não, a gente ouve muita coisa. Véi, se ele não clonou, ele ajudou a clonar, véi. Esse cara aí, ele não quis falar, véi. Esse cara, eu não confio nele, véi. Ele também é, mano. Ele também é. Esse aí foi um episódio de surpresa, que teve dois participantes que eram criminosos. Ah, até hoje nunca precisei participar disso. Mas foi ótimo aí, legal. Obrigado. Você é muito bravo, você, irmão. É bravo. Você é muito bravo. Marcelão nem aí pra nada, entrou na mente de geral. Muito bravo. Correto, mano. E, Matheus, como você falou, eu tinha essa noção de que quando você tem uma bala ou um fuso, você tá armado e é uma arma. Ali é a mesma coisa, principalmente estando no fórum, né? Então, assim, óbvio que você entrar com uma arma, você vai chamar mais atenção. Só que entrar com uma munição, brother, no fórum, tipo, ainda mais a 9mm, é crime inafiançável. Se fosse... Eu acho que pega muito o fato daquele bagulho que eu falei pra vocês. Por exemplo, tem alguém que tá armado lá dentro e quer matar alguém, mas as balas do segurança são identificadas. Às vezes, mano, dá pra fazer mil teorias com essa bala lá dentro, tá ligado? Com uma outra cápsula, tipo, sei lá, de 3-8, não sei, mas provavelmente não é crime inafiançável, tá ligado? Porque é uma arma proibida. É uma... Exatamente, é um calibre proibido. Até agora eu não tô acreditando em tu, irmão. Eu também acredito mais na do Marcelo do que na dele, velho. Ô, rapaziada, é isso, gente. Agradeço mais uma vez. Muito bom. Tamo junto. Chicão, conta pra rapaziada o que eles têm que eles já sabem sempre, irmão. Aquela velha história, porém uma nova história. Assiste o trailer do próximo vídeo. É nóis. É nóis. Pô, esse aqui eu já vou pular, né? Pra gente vai ver mais tarde esse aqui hoje do Outback. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal aqui, comenta aqui embaixo se você gosta que eu assista aquele cara aí. Se você se inscrever, daqui a uns dias eu vou postar eles no Outback, que é o outro episódio. Daqui a pouquinho já sai. Então se inscreve pra você ver o próximo já. Deixa um like, comenta aí. Beijo. Tamo junto.